Esse aqui é o Rossio, né? O bairro do Rossio, fica em Iguape, né? Aqui é a passarela. Só pode passar de pé aqui nessa passarela. Essa é a passarela de do Rossio para o centro de Iguape. Estamos na cidade de Iguape. Aqui é um tipo de portinho, né? Os pescadores e tal.